Às vezes eu fico com pena de fãs de terror no Brasil, porque tem alguns diretores que estão entre os principais diretores do gênero, que nos Estados Unidos tem muitos fãs, no Brasil o terror já é uma coisa mais de nicho, mas aqui o pior de tudo é que os filmes desses diretores nunca chegam aos cinemas brasileiros e quando eles vão chegar em streaming ou para aluguel digital, eles já não estão mais no hype. Um desses diretores é o Ty West, que é um diretor bastante importante e se você quer começar a assistir aos filmes dele, eu recomendo que você assista A Casa do Diabo, o The Innkeepers e depois O Sacramento. E aí depois você pode vir para o X, ou então você pode fazer o processo inverso, ver o X, depois voltar na carreira do diretor. Mas ele é um diretor bastante importante de terror e o filme que eu vou falar hoje, que é o X, está marcado para ser lançado no Brasil apenas em agosto de 2022. Muitos países do mundo já receberam o filme já está disponível por meios alternativos por aqui e eu nem sei se essa data de agosto vai ser mantida, porque até lá muita gente já vai ter assistido ao filme. Eu recomendo muito que você assista, porque esse filme ele é muito consistente com os outros filmes da carreira do Ty West, no sentido de desenvolver temas que são caros ao cineasta, principalmente o tema da fanatização religiosa e, nesse caso aqui, como o fundamentalismo religioso gera nas pessoas um pavor, um medo, um julgamento e, em últimos casos, em casos mais extremos, um ódio muito grande pela sexualidade alheia, e o filme é justamente sobre isso. Seguindo uma onda que tá bastante em voga hoje em dia, de olhar para a década de 70 com bastante nostalgia, esse filme se passa em 1970, cravado, e gira em torno de um grupo que tá produzindo um filme erótico. Então a gente acompanha o diretor, o produtor, a cinegrafista e os atores do filme, naquela época em que os filmes pornô, principalmente os pornô hardcore ou explícitos, começaram a se tornar mainstream nos Estados Unidos, tanto que a Mia Goth, que faz a protagonista desse filme e também uma das atrizes do filme dentro do filme, o filme erótico que eles estão fazendo, tem uma interpretação que lembra muito a Linda Lovelace de Garganta Profunda, que é uma das atrizes mais famosas do cinema erótico americano daquela época. O problema é que essa trupe vai passar um tempo numa casa abandonada, num rancho bem isolado, para juntos realizarem o filme ali, só que tanto o anfitrião, o dono daquelas terras, quanto também a esposa deles, que são dois idosos, são pessoas muito esquisitas. Não só eles são pessoas que ficam vigiando esse grupo e também têm, obviamente, comentários e olhares e um jeito bem estranho de lidar com eles e que denota uma repulsa muito grande por eles e por aquilo que eles estão fazendo, como também, rapidamente, algumas coisas estranhas, como desaparecimentos, começam a acontecer. Nesse sentido, o filme começa a se encaixar mais ou menos no subgênero de slasher, ou seja, pensem nisso, né? Um grupo de jovens com a sexualidade muito livre que começam a desaparecer um por um. Toda vez que um se afasta do grupo, acaba sofrendo uma morte horrível. E isso não é nenhum spoiler, porque isso começa a acontecer muito cedo no filme, mas esse verniz de slasher é só o que tá na superfície, porque o filme tá desenvolvendo temas que são muito interessantes e também subtemas que são mais profundos ainda e que o filme faz de uma maneira muito impecável. Em primeiro lugar, a gente precisa reconhecer, independente dos temas do filme, que o Ty West consegue gerar suspense, consegue gerar tensão de uma maneira muito eficiente. Eu já expliquei aqui no canal a diferença entre surpresa e suspense, e o Ty West entende, assim como o Hitchcock ensinava, que o suspense funciona muito melhor. Vou dar um exemplo muito simples. Tem aquela cena em que uma das personagens está nadando no lago e a gente vê ela lá boiando, olhando as estrelas e uma visão, um plano de um jacaré, de um crocodilo que tá ali à espreita. Só essa imagem já cria uma tensão, porque a moça não sabe que tem jacarés ali no lago e a gente sabe. Então aquela cena pode durar o tempo que for, um, dois, três, quatro, cinco minutos, a gente só vê aquela menina boiando, mas isso já é um momento de bastante tensão, porque a gente sabe que tem jacaré. E o Ty West faz algo que é muito legal também, levando esse conceito de suspense ao extremo, que é, assim que a menina começa a voltar a nadar despreocupadamente para a borda do lago, a gente vê o jacaré perseguindo ela por trás, através de um plano plongé, ou seja, um plano em que a gente vê o que tá acontecendo no lago de cima para baixo, com uma câmera bem alta, e essa dinâmica da menina saindo despreocupadamente nadando e o jacaré se aproximando por trás dela, a perseguindo sem ela saber, geram bastante tensão, e o filme não é sobre jacaré, mas esse tipo de cena vai criando na gente o medo e
atenção, como eu falei, eu repeti muito esse termo, mas é bem isso, que a gente vai precisar pra tudo que o filme vai desenvolver nos próximos minutos. O filme também faz uma ambientação de época que é muito legal, não só pelos fatores evidentes e óbvios, como os figurinos, como o tipo de cabelo, o tipo de costeleta, o tipo de tecnologia que eles têm, mas também através da cultura daquela época, porque, como eu falei anteriormente, essa é uma época em que não só o rastro da liberação sexual, do verão do amor ali do final da década de 60, como também alguns fenômenos que vão começar a acontecer por causa do desenvolvimento da tecnologia portátil. Então, a partir do momento que as pessoas começam a ter câmeras mais leves, começam a ter Polaroid, começam a ter câmeras de Super 8 e outros tipos de equipamento, o cinema independente mais barato do que nunca começa a ser possível, inclusive o cinema erótico. E tudo isso tá na ambientação do filme, que ele faz isso com bastante competência, mas, como eu falei, não é isso que mais me agrada no filme, porque o filme tá desenvolvendo temas que são muito interessantes. Em primeiro lugar, eu não gosto da maneira com que o filme retrata aquele casal de idosos como figuras que são repulsivas por si só. Como se só por ter envelhecido, só por ter a pele flácida, só por ter o cabelo caindo, o cabelo branco, eles fossem figuras repugnantes. É claro que isso vai ser bastante funcional e sintomático para aquilo que o filme tá tentando desenvolver em um nível, em uma camada mais profunda. Porque o fato de o sexo na terceira idade ser visto normalmente pelas pessoas como repulsivo, isso não é o subtexto do filme, isso é o texto. Isso é o que tá na sua cara durante o filme inteiro. O que está no subtexto é, como eu falei anteriormente, o moralismo, o puritanismo e como essa repressão sexual causada não só, mas principalmente pela religião em suas manifestações mais extremistas, geram um pavor e geram muitas vezes uma raiva, um ódio a pessoas que são sexualmente ativas. É claro que aqui não é só ser sexualmente ativas, mas também a questão do produto de consumo de massa, da pornografia, que é claro que sexo e pornografia não são a mesma coisa, mas na cabeça dessas pessoas, é claro que são. E dessa maneira, aquele casal de idosos se tornam os monstros do filme, se tornam os vilões do filme, não por serem velhos e repulsivos por terem essa aparência, mas por serem velhos e repulsivos internamente, por serem pessoas consumidas pelo ódio e, inclusive, isso é algo muito interessante. Não é de hoje que o cinema de terror e também a literatura de terror trabalha essa ideia de o ser humano ser o principal ou o pior tipo de monstro que existe, quando consumido por ódio, por ganância ou por outros sentimentos não muito lisonjeiros. A própria Mary Shelley, lá em 1818, há 200 anos, já criou o Frankenstein como uma reflexão sobre, no caso dela, era a sanha científica do século XIX e como a ganância científica, a ganância do descobrimento, do empreendedorismo tecnológico, gerava sentimentos que eram muito mais monstruosos do que qualquer tipo de anomalia que a ciência fosse capaz de criar em algum momento. E é claro que tem vários cineastas, como o Guillermo del Toro, por exemplo, que construiu uma carreira contando histórias que são sobre pessoas monstruosas e monstros que são muito mais humanos do que as pessoas. E é sobre isso que o X ou X acaba sendo no final das contas. Tem o paralelo óbvio com tudo que a gente tá vendo naquela televisão, em que tem um pregador evangélico lá fazendo aquele discurso sempre de muito ódio, sempre de muita intolerância, com o que tá acontecendo naquela casa, com a equipe que tá fazendo aquele filme. E no final, é claro que eu não vou revelar o final do filme, mas tem uma mini reviravolta, que não chega a ser uma grande surpresa ou nada muito espetacular, mas que amarra tudo e faz com que, tematicamente, o filme faça muito mais sentido do que já fazia antes. E que dá, e eu não vou falar mais nada além disso, uma nova camada e um novo subtexto e também uma complexidade maior a uma das personagens principais do filme. Como eu falei, você pode escolher assistir ao filme por meios alternativos ou esperar até agosto, mas quando você assistir o filme, vem aqui dizer o que você achou, gostou ou não gostou, concorda ou discorda dos pontos que eu apresentei nessa crítica e se inscreve no canal, curte esse vídeo, participa do meu grupo no Telegram, se você quiser, e me siga lá no Instagram. Por hoje, eu vou ficando por aqui. Um abraço, tchau!